movimentação da Rotan, carretas e também caminhões, é na Chácara do Retiro, um setor em Goiânia. E aqui funcionava como se fosse um local de esconderijo para cargas roubadas, carretas e caminhões. Aqui foi recuperada pela Rotan mais de R$ 1 milhão em cargas. Olha, esta carreta aqui, nós temos a informação de que ela foi roubada em Interlândia, que fica no interior de Goiás. A carga que estava aqui dentro sumiu e o cavalinho também tinha sido já vendido pelos ladrões. Foi recuperado pela seguradora, que rastreou este cavalinho e bloqueou, mas a carga não foi recuperada ainda. Só que tinha mais de R$ 600 mil em carga de cobre e alumínio. Já de outro lado, nós temos um outro caminhão, dessa vez um bitrem. Nós temos a imagem do Sérgio Márcio por cima, mostrando a carga que ainda está no local. Essa carga é de bebidas, avaliada em R$ 400 mil. E ela foi roubada na BR-153, próximo a Ceasa, no último sábado. E ó, aqui agora, a polícia, né, depois de ter feito o flagrante, está colocando o cavalinho para levar esse bitrem para a central de flagrantes junto com a carga roubada. Mas o cavalinho aqui também já foi vendido pelos ladrões, repassado para frente pelos ladrões. Olha só, nós vamos andar aqui na lateral para vocês verem o tamanho deste bitrem com essa carga roubada que estava escondida nessa chácara. A polícia encontrou também esse caminhão de pequeno porte, que também foi roubado, só que em 2015, em Senador Canedo, estava aqui também escondido com placa clonada. Encontraram esta caminhonete, inclusive, foi feito aqui, nesta caminhonete de cor branca, o flagrante com os primeiros suspeitos, que trouxeram a polícia até essa chácara, onde eles encontraram todo este material. Este carro aqui, possivelmente, era usado para dar apoio a estes criminosos. A placa é de Belo Horizonte e, de acordo com as primeiras informações, é um carro locado. Lá ao fundo, nós vamos mostrar para vocês, aqui é um local escuro, não tem muita iluminação, mas tem uma casa. Lá ao fundo, tem uma casa onde mora uma família. Ali, um homem foi preso em flagrante para ser conduzido e ser ouvido. Ele disse que não sabia de nada, mas estava aqui prestando serviço, inclusive já tinha retirado alguns parafusos dos pneus das rodas de uma das carretas e disse que essas rodas possivelmente seriam vendidas, mas não foram porque a polícia chegou a tempo. 4 pessoas foram presas, 2 com passagens pela justiça. 3 deles estavam na caminhonete na região do setor sul, onde foram surpreendidos pela Rotan. Foram eles que levaram a polícia até a chácara onde estava a carga e mais um suspeito. Durante a abordagem entraram em contradições e nos trouxeram aqui ao local onde estariam as cargas roubadas. A polícia ainda encontrou um bloqueador de sinal, várias notas fiscais e outras carretas que serão verificadas pela perícia. Uma das carretas aí que estava a carga roubada tinham bebidas, né, oriundas da cidade de São Paulo, cidade de Pirassununga, em São Paulo, e avaliado em aproximadamente R$ 400 mil. Na outra carreta, era uma carga de cobre, né, que foi roubada aí no início do mês, avaliada em torno de R$ 500 mil.